Fernando Fernandes, de 41 anos, vem arrebentando na apresentação do No Limite 2022 da TV Globo. Pode começar a tribução! Mas você sabia que ele já havia participado do Big Brother Brasil? Vamos relembrar a passagem de Fernando enquanto participante de reality show. Em 14 de maio de 2002, Fernando Fernandes aparecia na tela da Globo como um dos 12 participantes do Big Brother Brasil 2. Na época, Fernando tinha 21 anos e foi anunciado como boxeador e modelo, morador de São Paulo. De cara, foi eleito galã da edição, atraindo os olhares de dentro e de fora do reality show, sobretudo de Thaís, Tarciana e até do apresentador Pedro Bial, que fazia questão de ressaltar a beleza física do bonitão a cada interação com os brothers. Que ele tava de óculos azul, cabelinho arrepiadinho. Magatinho, bonitinho. Ele é uma beleza. Símbolo sexual Fernando? Bonito esse cara, né, meu? Teve até um VT especial falando dos atributos do modelo. Ô, o cabelão ficou legal hoje. Não vou até nem de treinar pra não despeitear. A única pessoa que levanta a corda dorme levantando o cabelo igual. Não demorou muito e ele se relacionou com a então estudante Thaís Ventura e trocou beijos calientes em sua cama. Contudo, o boxeador pareceu não ter muita conexão nas conversas. Ele dizia que não era porque deu um beijo que ia ficar pagando de namoradinho. E no outro dia, eu não quero pagar de namoradinho. Não rolou uma química assim tão forte pra grudar. E Thaís vivia reclamando que ele era meio frio no convívio. Você não tá nem aí e eu tô pagando de apaixonado. Amiga, não tem como te defender! Fernando era amigo da maioria, sobretudo da turmona, mas o maior laço que desenvolveu foi com o vendedor Moisés de Pernambuco, com quem vivia conversando e fazendo brincadeiras. Fernando, não gosta de mim, não é, cara? Não gosto, não. Não gosto é pouco, rapaz. Fernando, ele se tornou um grande amigo meu. Aliás, na terceira semana, o boxeador acabou ganhando uma prova de imunidade num jogo de futebol e acabou dando esta imunidade para o Moisés. Eu pensei que ele fosse deixar pra mim. É um garoto, ovão, aí acaba sabido. Mas nem só de beijos, elogios e amizades foi a participação de Fernando no jogo. Ele teve tretas homéricas com a comissária de bordo, Cida Moraes, com quem trocava acusações e xingamentos que acabava ficando até engraçado. O brilho que perdeu já se acabou. Cala a boca, vai, Cida, nem enche o saco. Acabei de acordar, vim comer um pão. Azar seu! E Tina, que chegou a jogar todas as roupas dos homens no chão, bateu panela e que Fernando pegou as malas dela e jogou na piscina. Tem aquele momento em que ele chuta a mala da Tina, cai e ela ainda debocha dele. Ai, caiu! Lá, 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 lá. O jogo de Fernando estava indo bem. Na primeira semana ele votou na Rita, que foi eliminada. Na segunda, na Tina, que também foi eliminada. Contudo, na terceira semana, a líder foi justamente a sua antagonista, a Cida, que mandou o bonitão direto para o paredão. Naquela época, os paredões eram duplos e Fernando disputou a permanência com o cozinheiro Tirso, que vivia uma novelinha com a Manuela, aclamada pelo público da época. Ele era um mocinho apaixonado e rejeitado, e Fernando era aquele que achava que depois de um beijo não tinha que ficar pagando de namorado. Pois é, o Fernando é aquele rapaz forte, durão. O outro, o Tirso, é um rapaz doce, romântico. A votação era por telefone, internet e SMS. Olha a diferença para os dias de hoje. Ou seja, não deu para o Fernando, que foi eliminado com 77% dos votos. A maior porcentagem do BBB 22. O Fernando é o eliminado de hoje. Eu tô odiado lá fora.
Vamos aplaudir o Fernando! Você acha que a sua vida vai se dividir em antes e depois desse Big Brother? Eu espero. Vai mudar, com certeza vai mudar alguma coisa. Para quem não se lembra, o vencedor daquela edição foi o Rodrigo Cowboy. Mas embora Fernando tenha sido eliminado cedo, ele foi catapultado para a carreira de modelo. Fez sucesso e até figurou nos noticiários de fofoca. Chegou a namorar a atriz Daniele Vinitz, posar para o site Paparazzo, especializado em fotos ousadas com famosos, e até fez campanhas internacionais com para Dolce & Gabbana. Em 2009, acabou sofrendo um acidente de carro em São Paulo, quebrou duas vértebras e ficou paraplégico. Desde então, se dedica ainda mais ao esporte, enquanto para-atleta, especializado em canoagem. Fernando foi tetracampeão mundial da modalidade, além de conquistar outros títulos. Nos últimos anos, também atuou como apresentador do Sobre Rodas, no Esporte Espetacular e no programa Além dos Limites, do canal Off. Até que neste ano foi escalado para comandar o No Limite. E aí, o que acharam de saber um pouco mais da participação do Fernando no BBB 2? Quem imaginaria que o terceiro eliminado do BBB ocuparia este posto 20 anos depois? Ele contou que durante a reprise no Viva, muita gente diz que queria que ele continuasse no jogo, e não o Tirso. Ele brinca que agora não tem mais como voltar no tempo, né? Bom, vamos continuar acompanhando o Fernando no No Limite. Eu tô amando toda a energia, traquejo e comando que ele tá tendo com os participantes. Por enquanto é isso, beijão, até mais! Tchau!